Agora vamos falar do quadro Direitos do Consumidor? Então aqui no estúdio com a gente vai dar mais detalhes hoje, porque o assunto é uma conquista na justiça sobre o sonho da casa própria. Luan Wozniak, muito boa tarde. Boa tarde, Sabrina. Boa tarde para quem está em casa. A gente já está acompanhando esse caso aqui no Jornal do Meio Dia há um bom tempo. E olha, bom tempo mesmo, desde lá 2013, 2014. Nós já mostramos a história dos compradores de um empreendimento que há 7 anos convivem com um pesadelo. A obra paralisada por conta de problemas financeiros. Mas agora os clientes ganharam o direito de prosseguir com os trabalhos. Veja como isso vai acontecer. Foi uma batalha longa e burocrática, mas que agora dá esperanças para Gilberto. Ele é um dos clientes que comprou o apartamento nesse edifício localizado no centro de Joinville. A obra, iniciada em 2009, parou em 2013, depois que a Criciúma Construções quebrou. Gilberto não se abateu. Reuniu outras pessoas lesadas e criou uma associação, o que foi determinante para que eles conquistassem na justiça o direito de continuar a obra. A gente se uniu, né? Não foram todos os compradores, nem todos ainda vieram para a associação, mas uma boa parte a gente montou a associação e aí buscamos um advogado idôneo, né, Dr. Juan nos representa lá de Itajaí, excelente. E aí então foi que nós buscamos os direitos e graças ao bom Deus, depois de muito tempo, né, o sonho que estava sendo um pesadelo voltou agora a ser um sonho novamente. Segundo Gilberto, engenheiros avaliaram a construção, que está em perfeitas condições estruturais. A expectativa é que em 2 anos as chaves sejam finalmente entregues. Para concluir a obra, ainda será gasto entre 10 a 12 milhões de reais. O dinheiro deve vir da venda de 7 apartamentos e da quitação de alguns imóveis, o que deve totalizar 9 milhões e meio. O restante será rateado entre os moradores. O advogado que representa a Associação dos Moradores diz que um dos próximos passos é a instituição de uma comissão de patrimônio, que vai acompanhar o andamento dos trabalhos. Esse condomínio necessário vai retomar uma obra, vai precisar contratar construtora, vai precisar contratar funcionários, vai precisar comprar insumos, vai precisar pagar tributos. Eu não posso fazer isso em nome dos 96 compradores, eu preciso de uma pessoa jurídica para representar eles. Essa pessoa jurídica é um condomínio necessário, chamado pela lei como condomínio da construção, e essa pessoa jurídica, então, representada pela Comissão do Patrimônio, vai retomar as obras.